Seguinte, galerinha, meu nome é Júlia e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez estou aqui com o jogo que vocês me pediram bastante, no jogo Save the Fish. E no vídeo de hoje nós teremos que salvar o peixinho, dando água pro peixinho, porque peixe precisa de água. E ele tá sem água e eu preciso salvar. Só que antes de começar, quero ver quem consegue deixar o like e se inscrever no canal antes da água cair no nosso peixinho fofinho. E o nome dele vai ser Cleitinho. Cleitinho. Nós teremos que salvar o Cleitinho hoje. Então vai, se prepara para deixar o like e se inscrever antes da água cair nele. Em 3, em 2, em 1. Vai! Deixa o like, se inscreve! Acabou o tempo! Você conseguiu? Cumpriu o desafio? Comenta aí que eu quero saber, que eu vou dar um coraçãozinho em alguns comentários. E a palavra secreta desse vídeo, pra você que cumpriu o desafio, vai ser Cleitinho Fofinho. Então, comenta aí, Cleitinho Fofinho, que eu vou dar um coraçãozinho em alguns comentários. Mas só pode comentar quem cumpriu o desafio, hein? Então, vamos lá, porque olha só, chegou a grande hora. Nós temos que ir tirando o negocinho dourado pra água cair no peixe. E aí, cada vez vai ficando mais difícil. Enfim, por enquanto tá tranquilo. Vamos lá, vamos puxando certinho. E se você joga esse jogo, você pode fazer junto comigo. Pode aprender as fases que você não sabe ainda. Então, vamos que vamos, galera. Olha só. Vou puxar aqui. E deu certo também. Ó, eu quero ver o que acontece quando a gente erra. Mas eu não vou errar nessa, porque senão vai cair lava no Cleitinho. E não é o que eu quero que aconteça. Tá, então eu acho que é só fazer isso, né? É, tá bom. Eu não quero que caia água no Cleitinho, galera. Então vamos ver o que acontece se eu errar. No caso, esse aqui a água só vai embora mesmo. Mas eu quero ver quando a água mistura com a lava. Tá. Certinho. O ruim é que eu tô assistindo anúncios, então eu tô ganhando mais. É, não, eu tô ganhando menos moedas, né? Enfim, vamos lá. A gente tira aqui. Olha só o que acontece! Quando a lava cai na água. Bom, eu ganhei um novo peixinho, mas eu vou perder pra gente jogar mais rápido, né, galera? Enfim, vocês viram que agora eu tenho que salvar no Cleitinho do tubarão, né? E aí tem que jogar a lava no tubarão, galera, olha lá. E aí o tubarão não consegue pegar o Cleitinho, nosso peixinho fofinho, gente. É bom que eu não ganhe skin, eu não quero nenhuma skin, porque aí eu vou ter o Cleitinho pra sempre. Vai ser só esse peixinho dourado fofinho. Quero nem saber. Não quero nem saber. Ixi, será que vai funcionar? Ah, funcionou, era só isso, ok. Beleza. Até agora tá tranquilo, galera. Esse aqui é só de abaixar. Tá vendo? Cada vez vai ficando mais complexo, né? E aí, vai ficando mais difícil de fazer, ó. Aqui a gente puxa pro lado. E ele tá tão tristinho, Cleitinho. Calma aí, cara. Eu vou te ajudar. Vai, vamos lá. Aqui, abaixa pra cá, abaixa pra cá. Ah, deu certo. Se eu abaixasse mais, a água ia embora, né? Tá, mas deu certo. Isso que importa. Deixa eu ver. Abaixa até aqui. O que acontece? Ixi, essa eu errei, hein? Essa eu errei. Calma, eu acho que essa aqui tem que abaixar essa primeiro. Aí abaixa essa. Ah, não, tava certo. É só levantar a água. Entendi. Tem que levantar a água nesse. Ok. Tava certo. Esse aqui eu vou abrir. Ih, a água tá escapando toda. Agora eu errei. Agora definitivamente eu errei. Nossa, galera. Eu acho que é essa daqui, ó. Não, calma. Essa daqui. Essa daqui. Agora vai. Pra esse lado. Agora sim. Putz, eu ia ganhar um polvinho. Ah, não. Não, não. Vou continuar com o Cleitinho. Quero nem saber. Quero nem saber. Tá, vamos ver o que eu tenho que fazer nessa. Jogar a lava no tubarão, mas não pode chegar no Cleitinho.
Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou abaixar essa daqui, eu acho. Aí eu posso abaixar esse. Aí eu posso levantar esse e cai a lava no tubarão. Consegui? Consegui. Boa! Legal. É viciante esse jogo, cara. Dá vontade de continuar jogando pra sempre. Meu Deus do céu. Ok, vai. Volta aqui, abaixa aqui. Aí tem que abaixar aqui também. Aí eu vou e levanto a água pro Cleitinho. Pronto! Gostei, gostei, gostei. Vamos que vamos, vamos que vamos. Cadê? Ai, ai, tá vazando água. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. É pra cá, é pra cá. É pra cá. Nossa, quase que eu errei. Ah, consegui. Tá, beleza. E agora? Puxa esse. Aí puxa, abaixa esse. Só o do tubarão. Aí é um ácido. O que que é isso? É um ácido. O ácido pegou o tubarão. A gente tem que salvar o peixinho do tubarão, né, galera? Não dá. Tadinho do nosso peixinho. Ok, vamos lá. Abre aqui. Acho que é só isso, né? É, acho que era só isso. Fácil demais esse. Fácil demais esse. Ok, vamos que vamos. Deixa eu ver. Não! Galera. Eu fiz errado. Não era isso. Ai, que doida! Eu puxei o errado sem querer. Agora sim. Ok, vamos lá. Deu certo, hein? Beleza. Agora esse jacaré. Eu falei jacaré porque eu lembro daquele jogo do jacaré sempre. Esse daqui. Aí puxa esse daqui. Aí ele vai subir e vai direto pro tubarão. É isso, né? É isso aí. Consegui mais um. Vai, vamos lá, galera. Tá indo bem, tá indo bem. Esse aqui é só puxar assim. Tá, é porque tá mostrando um nível diferente. Ah, esse é aquele peixe da luz. Entendi. Ok. Puxa esse, puxa esse, puxa esse. E foi isso. Ok. Vamos pro próximo. Vamos que vamos. Ixi, esse aqui vermelho não deve ser muito bom, não. Eu vou proteger o Cleitinho aqui. Não, vou proteger assim. E ali. Tá, tá certo. Aí ele vai vir pra cá. Não vai passar de nenhum dos lados. E vai chegar no tubarão. Top demais, top demais. É isso aí, galera. Vamos que vamos. E agora? Tem que proteger o Cleitinho. Calma, protege o Cleitinho daqui. Não, daqui. Não, tá certo. Aqui, aqui. E aqui. Não, e aqui. Pronto. Tá protegido. Agora é só esperar. Vamos ver. Tá protegido. Não passa esse líquido malvadão aí. E entra lá pro tubarão. Ok. Boa. Aí sim. Conseguimos, galera. Vai, próximo. Deixa eu pensar. Esse aqui vai cair do Cleitinho. Tem que cair a água, né? Ah, então é só fazer assim. Tranquilo, tranquilaço. Tranquilo até demais. Vai, próximo. Agora esse. Fecha do Cleitinho, não deixa chegar no Cleitinho de jeito nenhum. Pronto, abri. Agora é só esperar encher e ir subindo até o tubarão. Ah, é tranquilo. Gostei desse jogo, galera. Não achei tão difícil. Pelo menos por enquanto, né? Não posso contar vantagem ainda. Vamos lá, vamos ver. Eu vou fazer até o nível 30, galera. Tá, tampa aqui. Deixa cair todo o líquido vermelho malvadão. Tchau, tchau, tchau. Líquido vermelho malvadão. Fecha aqui. Abre e deixa a água cair. Tá. Consegui também! Tá, vamos lá. E agora? E agora? Deixa eu tampar. Não posso deixar chegar no Cleitinho, então. Deixa eu tampar aqui, assim, assim. E abrir.
Acho que deu certo, deu certo. Agora chega no tubarão. Deu certo? Deu certo, galera. Ó, vamos ver, mais uma. Mais duas, vai, mais duas. Mais duas. Não, mais uma só. Essa já é o 30. Esse já é o 30. Deixa eu ver. O que eu tenho que fazer? Se eu não me engano, é assim, ó. Eu tenho que deixar aqui e assim. E aí, aqui eu faço isso. Pronto. Ah, deu certo! Agora você tomei um susto agora, galera! Ai, dá tempo de fazer mais um. Dá tempo de fazer mais um. Vai, vambora. Vambora, vambora, vambora. Viciante demais esse jogo, cara. É muito viciante. Vamos lá. Mais água pro Cleitinho. E é isso, galera. Seguinte, se vocês querem que eu traga mais desse jogo aí, comentem, beleza? E é isso, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, comenta a palavra secreta, que no caso é a frase secreta, Leitinho fofinho. E é isso, gente, muito obrigada a todo mundo que assistiu, não esquece de me seguir no Instagram e no TikTok que tá aí na descrição. E é isso, valeu, falou e tchau!